Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Voltamos aqui então com a segunda parte do nosso curso que vai ser um pouco mais curtinha, um pouco mais rápida, mas não menos importante. Né? A gente tinha acabado então de ver o vídeo do Toji daqui com Massamune explicando para a gente o kimoto. Vamos seguir daí. Gostaria muito de pedir para vocês mandarem todas as suas dúvidas. Não me deixem falando aqui sozinha. Mandem muitas perguntas que eu adoro responder perguntas que a gente no final vai responder a todas elas. Não saiam dessa aula com dúvida sobre saque, por favor. Manda pra gente. Bom, a terceira matéria-prima, então, que a gente vai falar é água. Como eu comentei com vocês, 80% de uma garrafa de saque é água. A gente usa água em diversos momentos na produção de saquê, né? para lavagem do arroz, para o cozimento a vapor, né, para compor o moromi, né, o contrário do vinho, que o próprio suco já é muito rico de água, né, o suco de uva. No arroz a gente tem que adicionar água para a gente poder fazer o um mosto, né. E depois de novo naquele processo que eu falei para vocês, o arimizu, que a gente dilui. Né, com ajuste de teor alcoólico e sabor é o, o saque, tá? Não é com qualquer água que a gente consegue fazer saque. A água ela tem que ter alguns minerais que são positivos, né? Potássio, magnésio, ácido fosfórico que vão incentivar a nossa fermentação e ela não pode ter alguns minerais que são negativos, né? Como ferro e manganês, porque se tiver Vai oxidar o nosso saquê, não vai ficar legal. Né? Aqui, só para vocês verem, a dureza da água, ou seja, a quantidade de minerais presentes na água, ela é muito importante para a né, produção do saquê. As águas do Japão, numa escala global, são consideradas águas moles né? águas que não têm realmente muito, é, muitos componentes minerais coloquei aqui duas águas que a gente encontra aqui no Brasil de garrafinha, né? Duas águas francesas, a Evian e a Perrier, só para efeito de comparação, né? De partes por é, é, por milhão ali que a gente tem Uh, de compostos minerais, só para a gente ver. E, mas ainda assim, o, o Japão ele divide a sua água em mole e dura, né? em Nansui e em Kosui. Né? Uh, eles dizem que a Nansui, ou seja, a água mole, é melhor para fazer os estilos aromáticos e a Kosui é melhor para fazer os estilos é, não aromáticos, os estilos mais umami. Tá? Essas são algumas das águas, vou passar aqui para a gente mais famosas do Japão, a Miyamizu e a Gokosui. Tá? Não à toa, é, essas duas re regiões, né? uma em Hyogo e a outra em Kyoto, Kyoto é onde está aquele templo que eu falei para vocês, da, da Inari, eles é, são responsáveis por 40% da produção de sake no Japão. Porque, historicamente, essas sakaguras, esses produtores de sake, se concentraram ao redor dessas boas fontes de água para poder produzir né é, os seus então, o seu saquês então conceito de terroar para quem é do vinho né esse conceito de exclusividade de local de que é, o microclima da região né as características da região moldam o produto elas estão muito ligadas à água no saque né porque uh, o arroz hoje no Japão você consegue produzir um Nishiki em Rioho que é o grande produtor de Nishiki, é, e uma das únicas regiões em que ele cresce e você coloca isso num trem né? e você leva do do, do do centro sul do Japão até Hokkaido lá no extremo norte do Japão muito rápido no fim do dia as pessoas já estão produzindo saque lá no norte com o seu arroz então esse conceito de terroir se perdeu da, do arroz né é, e hoje ele está muito ligado à água tá outra água que eles usam bastante é Fukuyusu que é a água de de, de, de degelo do monte Fuji que é uma água muito mineral tá ela é infiltrada em solo vulcânico então ela absorve muito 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 mineral tá bom depois esse saque ele é filtrado tem três maneiras que a gente pode fazer isso né a primeira é a yabutá, que é uma máquina enorme de um tamanho de um container que ela tem uma sanfona de tecido dentro e ela vem com um pistão fechando e espremendo esse saque né filtrando esse saque que sai na parte de baixo. Essa é a, é, a, é a maneira mais industrial de se fazer. Tem aqui, como na foto, né? Que é uma caixa de madeira, que eles enchem esses saquinhos de tecido de mosto, né? E depois eles prensam nessa caixa uh, e o saque sai por baixo e está filtrado e também tem por gotejamento, né? Que é o mais difícil de se fazer. Você enche uh, os uh, saquinhos com o saque e você pendura no varalzinho e ele vai gotejando. Uh, uma, um dos saquês que chega no Brasil que faz isso é o Tacaçago. É uma fábrica lá em Rocaido que todo ano no inverno eles fazem um iglu dentro de gelo dentro da, da fábrica e penduram os varazinhos e fazem o deixamento de, dentro desse glu. Porque imagina que você precisa ter um ambiente realmente muito frio, muito controlado, muito estéreo para você poder fazer isso e evitar uma contaminação no seu saquê, tá? Não é mais tão utilizado assim, tá bom? Uh, mas se quem tiver curiosidade, vai atrás do tacaçago. Depois esse saquê é engarrafado, pasteurizado e voilà, saquê. Né? Então aqui o ciclo da produção do saque, só para a gente rever né? colheita do arroz, a polimento, né? a de de definição do SEIMAI buá, definição do estilo do saque, enxago e imersão em água, cozimento a vapor, inoculação do CODE, né? que a gente dá uma mofadinha ali no arroz. O starter, a gente adiciona levedura, adiciona arroz, adiciona água, faz o nosso iniciador de fermentação, nosso chubo. Né? A gente vai alimentando esse chubo, ele cresce vira um mosto, um morome. A gente prensa, a gente filtra, a gente dilui em água para acerto de teor alcoólico e sabor, pasteuriza, matura, engarrafa e pronto saque. Feitinho. <laughs> tá bom? falar um pouco sobre serviço de saquê, né? Saque quente, saque frio. Andreia, como que eu tomo meu saquê? Lá em casa eu gosto de tomar em taça de vinho, tá? Você não precisa comprar nenhum aparato muito específico para você curtir o seu saquê na sua casa nos restaurantes também que a gente dá treinamento eu sempre incentivo que as pessoas sirvam em taça porque a taça uma taça de vinho normal ela já tem aquele formato né ela é anatomicamente favorável para a gente degustar a bebida né aquele formato bojudinho dela ajuda com que né os ésteres uh, volatilizem se formem ali a gente consiga captar mais ele no nosso nariz né a gente põe nariz dentro da taça quando a gente está bebendo a gente aproveita mais porque parte dos aromas né, a gente pega no nariz retrogosto a gente pega no nariz é tudo tudo ali no nariz tá bom então você vai pagar hoje numa garrafa de saquê especial né nobre aqui no Brasil de 150 até o céu é o limite uh, não é, é um produto que você vai querer desperdiçar então é, uma taça de vinho faz o serviço como ninguém para ser o mais tradicional possível, né, você pode também usar o choco ou gnomi, que são esses copinhos de cerâmica que dizem que é inspirado no, no formato das conchas, né, que antes eles tomavam em concha, e que o choco e o gnomi é uma cerâmica que evoluiu a partir daí. Pode ser cerâmica, vidro, enfim. Cada província tem a sua, dá até para colecionar, né, cada província tem um estilo. E ele é propositalmente pequenininho assim, porque o Japão é um país que não é tão caloroso, né, nas suas relações interpessoais, como a gente aqui no Brasil que cumprimenta todo mundo com três beijinhos, né? É... Uh, uh, o pessoal lá é um pouco mais distante, então a maneira de mostrar afeto, a maneira de, de mostrar respeito é servindo. Né? Então, uh, o copinho sendo pequenininho assim, as pessoas se servem muito mais, a etiqueta diz que você não põe saquê para você mesmo, você nunca se serve, você serve as pessoas que estão com você na mesa e depois alguém te serve, né? alguém vai te servir. Uh, essa semana, algumas semanas atrás, estava tendo festival de filme japonês online, né, também. E tem um filme muito legal. Quem quiser procurar saber mais, uh, chama é, Miles Cookbook. E aí se passa justamente na era Edo, né, quando você tem essa. O filme fala justamente disso, né, do florescimento da gastronomia no Japão, né, como a gente conhece hoje. E tem uma cena muito legal que são dois homens de negócio, um fez uma bobeira e o outro tá bravo com o cara que fez uma bobeira, e aí chega o saque e se passa ali 1700 o filme, né? É, eles estão no restaurante tratando de negócios e chega o sake para ser servido, e o cara que fez uma bobeira vai servir esse outro que está tá bravo, está descontente, e o cara que está bravo puxa o copinho e não deixa ser servido. Para bom japonês, minha palavra basta, é, o que ele quer dizer ali, sem dizer nenhuma palavra, é que acabou. Não tem mais negócio, nosso relacionamento terminou, simples assim. É, no ato de servir, que essas coisas são definidas, né? Se ficam implícitas na cultura japonesa e ainda é muito assim, né? Isso ainda é utilizado, né? É, o ato de servir, o japonês chama homotenashi, do ato de servir bem, né? Então faz parte do homotenashi que esses copinhos sejam propositalmente pequenininhos, tá? também aqui só para vocês conhecerem e saberem que existe tem o copo de degustação profissional de saquê né que a gente chama de de Janome, que é o copinho olho de serpente ele tem esses círculos no fundo dele em azul e branco que é para a gente ver cor e turbidez do saquê né coloquei alguns estilos para vocês ali embaixo e como eles ficam no copinho né? um genchu que é um saquê é, que não passa por filtração a carvão, o koshu que é um saque envelhecido, e o nigori, que é um saque é, rusticamente filtrado e que ainda tem bastante sedimento de arroz, né? Como eles ficam nesse copinho. Não carece de ninguém adquirir esse copinho, mas quem é, vai estudar saque, quem é, se interessa mais, vai ler mais, eventualmente vai se deparar com esses círculos, então é interessante a gente explicar para que, que serve. né? Uma evolução dele que eu gosto bastante, que eu uso em casa também, é esse copinho de vidro, que tem o formatinho de uma taça, né? esse bojudinho de uma taça, mas tem os círculos embaixo para a gente avaliar profissionalmente, então também é bem legal. Tá bom? Como eu expliquei antes no primeiro bloco, é, tomar saquê frio no Japão é uma coisa super recente, né? É uma coisa que é, passou a ser feita ali nos anos 80, 90 com o boom dos estilos ginjo, né? Dos estilos aromáticos, dos estilos frutados, florais. Até então só se tomava saquê quente. A gente considera o saquê servido frio de 5 a 15 graus Celsius, mais ou menos, tá? Sirva sempre numa taça de vinho, taça de cristal ou nesse copinho Kirikô. Para os estilos menos aromáticos, tá bom? Vai super bem com a comida, com a gastronomia fria japonesa: sushi, sashimi, com peixes, frutos do mar, ovas, né? Aspargos, caviar. Faz bem bonito o saque geladinho, tá bom? Saque quente, ele é servido de 30 a 55 graus, a 60 graus até na verdade, né? Uh, e a gente não serve em taça, não recomendo que você sirva em taça por dois motivos. Primeiro, que sua taça vai embaçar e vai ficar feia. <laughs> e segundo, que aquele formatinho da taça, que por um lado é benéfico e traria todos aqueles aromas, vai trazer também aquele vapor de álcool, né? O álcool evapora muito mais rápido que a água, né? Num ponto de ebulição muito menor do que o da água. Então, uh, vai vir todo na sua cara e não vai ser agradável. Então, evite a taça para o saque quente. A gente pode usar um conjuntinho de choco e ginomi, que são esses copinhos pequenininhos é, tradicionais japoneses. Acha para comprar em sites por aí aqui no Brasil. Na Liberdade tem várias lojinhas que vendem. Uh, que geralmente fazem parte com tocuri. tokuri que é esse essa garrafinha de cerâmica, né? Que geralmente são parzinhos. Para esquentar o saque, a gente usa essa garrafinha. Cabem 180 ml de saque aí. A gente só esquenta o saque que a gente vai tomar, tá bom? Não esquente um saque para depois guardá-lo. Esse saque já foi pasteurizado. Ele não vai durar mais se você fizer isso. Ele já está no seu melhor. Uh, só vai se deteriorar. Então você enche até o pescocinho da garrafa do Tokuri de, de saquê, Coloca numa panela com água quente, tá bom? Até chegar na temperatura que você quiser. Se você é um cozinheiro de pandemia, que nem eu, você comprou um termômetro culinário, você pode usar o termômetro, senão aqueles termômetros de medir é, temperatura a laser também funcionam super bem. Ou você pode fazer com o dedo mesmo, né? E se está na temperatura que você gosta. Não fervam esse saquê, tá? Não chegam ao ponto de fervura com esse saquê, se ferver pode descartar porque ele já vai ter perdido todas as suas propriedades aromáticas. Vai super bem com a gastronomia quente japonesa, com ramen, com soba, com sukiyaki, com udon, com uh, shimeji na manteiga, shitake, enfim, a uh, comidinha de zacaya, friturinha, karaguê, sabe? Vai super bem com esse estilo de comida, tá bom? Uh, e aí, só para vocês saberem que existe, né? Também não precisa decorar nada disso que vocês não vão usar muito isso na vida. Uh, se você for ao Japão e visitar um restaurante de alta gastronomia japonesa, se você quiser, tiver jantando com um cliente japonês, né? O diretor da empresa, se você quiser impressioná-lo, né? Fazer bonito para o chefe. Uh, num restaurante desses, é muito culto. Você pedir o seu sake não pela temperatura. Ah, eu quero meu a 35 graus, eu quero meu a 60 graus, uh, a 45 graus. Uh, é bonito você pedir o seu saquê pelo nome da temperatura, ao invés de falar, ah, eu quero a 35 graus, fala, eu quero ele a hitorada kan, né? Isso com certeza vai ganhar pontos com, com na mesa do restaurante chique japonês <laughs> de alta gastronomia. As pessoas vão achar que você é muito culta. Isso, isso realmente demonstra é, um conhecimento que não é popular nem no Japão. Claro que lá no Izakaya ninguém usa isso daí. Tem o quente, tem o gelado. Você pode até falar eu quero mais quente, menos quente, uh, mas ninguém utiliza muito isso aí, tá bom? Mais algumas coisas que eu gostaria de falar sobre serviço de sake antes da gente é, acabar a nossa aula. Então, como a gente já falou, ai, uh, como é que conserva sake? sempre na geladeira, tá bom? Se você não quiser deixar na sua geladeira, você pode deixar na sua adega de vinho, principalmente se for adega de vinho branco, que é mais geladinha, mas a temperatura ajuda a conservar, nunca fora de refrigeração, tá bom? Nunca compre saquês que estão não refrigerados, tá? Que não, o, a loja não teve esse cuidado de refrigerar, porque sabe que é um produto super perecível. Eles precisam de refrigeração. Uh, dê preferência à pessoa aquelas empresas que importaram sob refrigeração esse saquê. Que o saquê não veio cozinhando no container lá do Japão até aqui, né? é, é muito importante que o transporte tenha sido feito todo refrigerado aqui para o Brasil. Uh, abriu o saquê, não tomou a garrafa toda. Guarda de pé na geladeira. Tampadinho com a tampinha dele mesmo. Os estilos menos aromáticos, é, é, maio e Ronjoso, até duas semanas. Os estilos mais aromáticos pedem aromas muito mais rápido. Pensa nele como um vinho branco de dois a três dias, mais ou menos. Tá bom? E dúvidas, pessoal? Henrique, o Henrique está perguntando se ele pediu um saque quente num restaurante japonês aqui no Brasil, se eles vão achar muito diferente, a resposta é não. Tá? Uh, a grande maioria, se não todos, mas a grande maioria é, tem a opção do saque quente. tá? Eu já trabalhei, eu sou sommelier de sake, eu já trabalhei em alguns restaurantes aqui em São Paulo, já trabalhei no Kinoshita, já trabalhei no Kosushi, já trabalhei no curá, e todos eles ofereciam. O saque quente, tá? Uh, e aí, vou aproveitar o gancho pra dizer que não é todo estilo de saque que a gente pode esquentar, tá? Isso é muito importante. Dê preferência para esquentar os futsushus, né? Os saque de mesa, os jumai e os rondiosos, tá? Se você esquentar o guíndio e o ginjo, você vai evaporar esses aromas, né? Frutados e florais, que é o que você quer, e você vai estragar o seu saque. Então, a gente sempre esquenta os, os menos aromáticos, tá? Os perfis mais umami, até porque eles ficam melhores, quentes. Uh, mas sim, você pode chegar, pode pedir quente no seu restaurante, que a maioria deles está preparado para fazer esse serviço para você, tá bom? Mais perguntas? É isso, pessoal. Agradeço muito a participação de vocês né, nessa semana toda. Hoje, sábado, a gente encerra as festividades e as aulas online do Festival de Saquê. Eu espero que vocês tenham uh, podido aprender um pouco, absorver um pouco da cultura do saquê e que vocês saibam é, ganhem mais confiança para pedir e escolher o seu saquê no restaurante, numa loja, para consumir em casa. Gostaria de falar para vocês que não é só de gastronomia japonesa que vive o saquê. Você pode experimentar saquê com outras gastronomias também, inclusive com a gastronomia japonesa. Saquê, esses mais umamis, né, de um mais com torresminho, fica super bem. Você pode acompanhar saquê com uma a tábua de, de charcutaria, com uma tábua de queijos, né, que fica muito legal também. Uh, não tenham medo do saquê, se joguem, que vocês só têm a ganhar, vai ser uma experiência incrível. Obrigada, e um abraço e boa noite para vocês.